Essa das pancadas da fila do rolo. Esse, esse Play 1 aqui tá funcionando? Não pega nada. Quanto são o Play 2 desse aí? Na esperança, 150. Raid World War? Achamos aqui um Playmobil, mano. Tem um Dreamcast aqui, ó. Gold Freeze Edition aqui, ó. Bicho tá vivo, pai. Que demais. Um Fusquinha feito de coco, mano. Pega três verdadeiro e o de origem duvidosa. Não pega nada. Tira um aí, pai. Olha aí, borracha, ó. Chegamos nessa banquinha aqui, ó. Tem Play 2 aqui. Quantos são o Play 2 desse aí? Na esperança, 150. Na esperança. Tá sem imagem, tá sem imagem. 150 é. Conto. Quanto sai um Play 2 desceu? Na esperança, tá 150. Funciona, mas tem que arrumar. Funciona, tem que levar um experiente. Caramba, mano. Não entra não sem instrução de um profissional. 150 conto na esperança, mano. Que é isso aqui, mano? Isso aqui é pra quê? Bluetooth do Wi-Fi do Xbox. Né? Ah, tem essas? Ele não tem Wi-Fi sozinho? Esse aí ele tem, tá completo. Só que tem uns que queimam, né? Ah, tem essa também de queimar o Wi-Fi do videogame? Isso é novidade pra mim, mano. Olha aí, gente, ó. Pra quem não sabe, eu curto NFL. Ah, não, esse aqui é o NHL. Ó, National League Hockey do Gelo aqui, ó. É, caramba. Olha a gameplay dele pra vocês verem. Show, mano. Gameplay é daorinha, mano. Eu curto pra caramba. Raid aqui, World War. Esse aqui eu não conheço, hein, mano. Raid World War. Será que é bom? Vou colocar uma gameplay dele na tela. É, cara, é disso que nós estamos falando. Ó, agora sim, ó, um Maiden. Rapaz, quem curte Maiden, põe no comentário, mano. Ó, é da hora, né, mano? Aprende a jogar futebol americano que você vai ver que esse... Quanto é esse jogo aqui? 40. 40 conto. Lacrado. Lacrado. 40 conto lacrado. Mas se chegar com 10 assim... Não... Nem lascando. Nem lascando? Na esperança não dá? Nem na esperança. Tá aí, gente. Emoções fortes podemos sentir. Vou deixar arrumadinho aqui, tudo bonitinho aqui. E vamos que vamos aí botando... Agora sim, esse jogo tem mais de 10 anos que lançou. Esse aqui é quanto? Fala pra nós. GTA V. Só a mídia 2 tá ruim, mano. A mídia 2 funciona, mas tem que arrumar. É. E aí? A instalação tá boa, tá com manual, mapa. Manual, mapa. Sai quanto essa oportunidade? 60 conto. É, esse aqui é um jogo que não abaixa nem ferrando. Nem quebrado não abaixa. Mídia 2 vai aumentar. Vai aumentar, vai pra 100. Nem quebrado não abaixa. E pra finalizar, esse Xbox seu aqui, sai quanto nessa oportunidade? Cabeça 150, o engraçado é que ele fica ligado, mas você plugar o cabo de imagem da luz vermelha. Oxi! Não pega nada. Ele liga, coloca o cabo de imagem da luz vermelha. Da luz vermelha. Se você tirar o cabo de imagem e desligar e ligar de novo, ele fica ligado normal. Fica normal. É só pôr o cabo que é a luz vermelha acende. O que vocês acham, gente? É um curto, será? Ou é a nova doença da Covid? É a nova doença do Covid. Ele tá na esperança, então? Tá na esperança. Tá na esperança. Mas tem chance de isso. Sim. Mas tá bonitinho, né, mano? Tá bonitinho. Bonito. 150 conto. Não dá pra fazer os dois por 150? O Play 2 e o Xbox? Os dois na esperança? Você vai levar? Os dois por 150? Não. Aí não dá. Os dois por 200. Olha, gente, já tá melhorando, hein? Os dois por 200, ó. Confia, ainda vai aqueles joguinhos de brinde ali, ó. Negativo. Negativo. Aí lasca, né? Ó, mas não dá pra levar uns 10, os 10 piratinha dá, né? Os 10 piratinha, lógico que vai. Os piratinha ninguém quer, mano. Ô, rapaz. Um abraço aí pro Johnny, eu gastei todo o meu salário aí de 2011, 2012 comprando CD pirata dele, mano. Acordei e encontrei um invasor. Ó, resistente, me leve embora. Ó, bela tchau, bela tchau, bela tchau, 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 resistente, me leve embora. Pois sinto que vou morrer. Achamos aqui um Playmobil, mano. Ó, que da hora. Isso é diferenciado no rolê, mano. É, caramba, é disso que eu tô falando, ó. Tem uma tampinha aqui. O vendedor tá vendendo ele a R$150, ó. Chama aqui uns cartuchinhos. Mano, quem já teve esses cartuchinhos aqui com 1 milhão de relabel diferente, mano? 3 em 1, 4 em 1. Esses é os que mais tem na feira, mano. Ah, os memory cards de PS Vita. 8 GB, 16 GB. 16 GB, eu acho que o outro também é 16. Vou ter 8. 2 de 8, 1 de 16. Tem uns brinquedinhos também. Da hora, né, mano? Tem muita coisinha, muita bombinha de qualidade, ó.
Show de bola. Obrigado, patrão. Deus abençoe. Ó que da hora esse aqui, ó. Esse aqui é um bagulho pra enfeitar a casa. Enfeitar a sala. Isso é diferente, hein, mano. Olha esse outro vaso aqui, ó. Não gosto nem de chegar perto, porque vai que eu derrubo ele, cai, quebra, aí tem que pagar e lascou, né? Ó, esse aqui, esse fusquinho é diferenciado, hein, mano. E aí, borracha? Esse é seu? Que é? Deixa eu ver aqui. É de madeira? Ô? Toco? Oco? Ah, de coco! Caramba, ele é de coco, mano! Olha que bagulho louco, mano! Ah, chama aqui um fusquinha feito de coco, mano! É, que da hora, mano! Da hora, mano! Oportunidade legal, mano! É R$2, você falou, né? Esse aqui, ó, tem mais um outro aqui, ó! Ó, que da hora, mano! Aqui é um artista top, hein? Ele amarrou aqui, ó. Esse ficou diferente, mano. Rapaz, esses negócios artesanato aqui é legal, né, mano? Artesanal. Agora chama aqui. Lembra que há um tempo atrás eu coloquei aqui um ferro de passar movido a carvão? É. O pai tem dois aqui agora. Ele não tem nenhum, mas agora tem dois, mano. E olha só. Aqui, ó. Ó que delícia. Uma bola de futebol americano. Essa sai quanto? R$70. Ele ficou emocionado ali. Ele fez 7, mas 7,70. Ó, tem um Dreamcast aqui, ó. Gold Freeze Edition aqui, ó. É, caramba. Quanto será que sai esse? R$250, mano, ó. Freeza Edition aqui, um Dreamcast. Tem aqui, ó. Play 1, liga. Só falta o canhão. R$100. E aí, gente, tá no preço? Sim, com certeza. Põe no comentário. Agora, esse Play 1 aqui... Esse Play 1 aqui tá funcionando? Tá só de enfeite, ó. R$35, ó. Só a carcaça. Ó esse Pulse aqui, ó. É Pulse Retro. Isso aqui é um tocador de disco de vinil atual, né? Acredito eu que é isso, ó. E como eu sempre falo, é 3 anos de garantia, né, mano? E esse tanque aí, funciona? É nada? É nada que ele tá virando um Megazord? Olha que louco! Caralho, o bicho tá vivo, pai! Que demais! Caramba, mano! Ele ergue? Você sabe que você não tem mais idade pra isso, né? Olha! O bicho é monstrão, pai! Que delícia, mano! Tem que chutar ele, ó! Disso que eu tô falando, mano. Diferenciado no rolê, mano. Ô, meu querido, tudo bom? Como é que tá essa força? Opa! Manda um salve aqui pra galera, você tá filmando aqui, ó. Salve. Opa! Você é o? Valdemar, tô aqui na Feira do Rolo com o colecionador. Opa, que demais! Exatamente, não pega nada. Não dá nada, não dá pai. Nada. Confia, faz o U. Tamo junto aí, obrigado. Boa noite, meu querido. Bom, obrigado, mano. É nóis. Mais um borracha emocionado aí, ó. Inscrito no canal aí, ó, acompanhando a gente. Vai ter uma abelha aqui, uma abelha me atrapalhando aqui o rolê, mano. Show de bola. Tem uns quadros ali, o vendedor ele tá ocupado ali. Mas tá show de bola. Ele tá atendendo ali, tá vendendo ali pra moça ali, ó. Show de bola. Quanto que é o... Esse Pulse aqui? Esse é um tocador de disco de vinil atual, né? Esse aqui. É o mesmo. É o mesmo. Ah, ele ali aberto. É a caixa mesmo. Ah, quanto que é um desse? Tá 130. 130, não tá caro, gente, ó. Tocador de disco de vinil. Pensei que era mais caro. Tem uns CDs, perdão, tem uns vinil do Street of Rage, do Sonic, que é um absurdo. Mas pra quem não tem um aparelho antigo, pode comprar um moderno pra ouvir, né? Então tá aí, ó. Oportunidade boa. É o olhar de um tigre, a emoção de lutar. Encarar o desafio do seu rio. Sua presa vai viver no final, nos espiando com o olhar de um tigre. Confia aqui, ó, controle de GameCube debaixo do sol quente, tá atorando. Aqui eu pensei que era uma placa dessa solar, mas é um bagulho de som, ó. É, cara, é um bagulho de som. Som ambiente. Da hora, mano.
Tem Kinect, tem o controle Aquapad, tem televisãozinha rodando aqui, ó. O Blu-ray aqui. É Blu-ray, né? O Blu-ray tá funcionando certinho. E agora que a gente encontra aqui, ó, 2 meguinha, Mega 3 e um Mega 3. Mega 3 verdadeiro e o de origem duvidosa. Não pega nada. Né? Alô, Tectoy! Um é Sega, outro é Tectoy, ó. Aí você confia. Quanto que tá saindo aqui esse original, o preto? O pretinho... 180 completo. E esse de origem duvidosa? 150. Esse vem sem jogo nenhum e esse vem com 60. Esse é mais barato. Ai, ó, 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 vendedor fazendo, ó, charme aqui, ó. Sega, ô, Tectoy. Cadê o Tectoy aqui no meio, mano? Faz os detalhes, faz a diferença, mano. Põe junto pra combinar, pra combar no rolê, mano. É, cara, é disso que eu tô falando, mano. Então, 180, 150, com 60 jogos e com nenhum jogo. Esse é esse. Tem 10 na memória, gente. Ah, tem 10 na memória. Então, tá aí, confia. É, eu prefiro esse aqui, né? Só falta entrada de Sega CD também, aí vai ser o Brasil que nós queremos. Ó, Ultra 64, da hora. Esse Ultra 64 é quanto? R$130. R$30. E outra, Ultra 64 com esse adesivo aqui é mais caro, hein? Pode cobrar mais caro, porque a maioria é sem o adesivo. Aí os caras falam, ei, youtuber babaca, sobrefaturando os preços aí, ó. Mas é verdade, tem uns que tem, outros não tem. Liga o Mega Drive e inicia Nintendinho. É, liga o Mega e inicia Nintendinho. Um VG3000 Super Game da CCE. Ué, cadê o resto? Ah, esse aí, ó. Pô, da hora que a sua banca é diferenciada no rolê, né, mano? Tá ligado aí. Funciona, é? Funciona. Olha, tá. A imagem meio chuviscando por causa do RS. É, tá 4K a imagem aqui, ó. Confia. Olha, ó. Eita, olha peste. Aqui, ó. Olha as adaptações. Olha, aqui é raiz, mano. Olha, que delícia, mano. Vai funcionar. Essa... Aqui, tem medo, mano, de queimar a TV, não? TV aqui 450. 400, cara, é 4K ela? É, isso aí. 450. Quantas polegadas? 9? Isso é 9 polegadas. 9 polegadas. Uma Sony Triniton. Ela é Triniton. É, tinha um outro borracha vendendo na feira por 450 também. Ali do outro lado ali. Mas eu pensei que ela fosse 4K. Não dá pra fazer ela virar 4K, não? Ray Trace, esses negócios, Wi-Fi, net. Vem um ano de Netflix grátis? Não, já é uma lei, isso é 12K já. É, já é 12K, já olha tá à frente. Olha os golpes da feira do rolo aqui, olha os golpes, ó. Olha os golpes. Dá uma olhada na região aqui que tá faltando tudo aqui, ó. Nossa, velho, mano. Sem rigor da extensão, sem cristal, olha lá. Gambiarrazinha no fusível, fuzil. Nossa, mano. Essas são as pancadas da feira do rolo. Esse é... Ó, o cristal também sumiu, cristal. Cadê o cristal? Cadê o cristal da feira? Ixi, sumiu também. Que sujeito. Já achou dentro do rio isso aí? É. Pra quem não sabe, o rio tá ali, tá, gente? Ó, o rio da Feira do Rolo é ali, ó. Pesca na lixeira. Na lixeira. Tá na lixeira. Nossa, mano. Ele é bom que pesca. Tenso. Pra pescar videogame? Confia, né? Esse é os que você vende aqui também, não, né? Não, né? Ó, detalhe pros parafusos, um em cada cor. Nossa, um parafuso. Meu Deus do céu, mano. Só tem um original, ó. Um original. Quanto tá saindo o seu Super Nintendo original? Tem 350 com a Mario World, controle original, revisado. Revisado. E fonte original também? Não, essa fonte é duvidosa. Duvidosa a fonte, né? Fonte original e... Um controle original, uma Mario World. Tá certo. Então tá aí. Vida em perigo. Assistiu o vídeo inteiro, então digita a palavra-chave. Não pega nada. Um abraço aí pro meu amigo Valdemar, o cara super humilde, me abordou na Feira do Rolo aí, ó. Obrigado, meu querido. Deus abençoe, tamo junto. Últimos vídeos, cards na tela, não se esqueça de se inscrever e compartilhar. Um muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!